Meu povo, sejam todos muito bem-vindos. Porque sabadou do Jorge Brasil, Zoiudo, sabadão! Zoiudo, beijão pra Elizabeth Savala que passou, acho que rapidinho por aqui. A diva das divas, a rainha da televisão brasileira. que a pouco tá começando. Quanto mais vida melhor ela deve assistir. Ela está espetacular como Neda. Eliane Roseide, mas um abraço especial de hoje vai para Cari Festas, minha querida, que foi a primeira a entrar. Abraço de urso, Cari. Beijo também para todo mundo que tá aqui. Fabi, é, é, já mandei beijo para Eliane. Silvia Zanella tá aqui também. Isabelle Cristina, Marisa Teixeira. O que, é que Marisa Teixeira escreveu, gente? Que agora eu tô conseguindo escrever um pouquinho melhor. Só que eu tô dando reflexo, mas... Mas galera, olha só, hoje o nosso encontro vai ser um pouquinho diferente. Eu botei até aqui na descrição que é falando de BBB, sim. Hoje a gente vai começar a falar de BBB, comentar esses, esses revelados, esses 20 revelados. Mas antes disso, a gente tem que fazer o Sabadou, porque tem estreias importantes essa semana. Tem produções bacanas entrando no ar, então não dá para passar. Se fosse uma semana sem muita novidade, tudo bem, eu ia direto pro BBB. Mas nesse caso eu tenho que fazer... E aí no final da live quem tiver paciência esperar um pouquinho eu entro para comentar a gente comentar junto personagem por personagem, tá? A Marisa Teixeira está vendo uma live rival também Vitor puto da vida com essa live porque eu pedi esta live para esse descomungado esse homem tem mais de um ano ele não fez porque ele não gosta de fazer live tudo bem Deus está vendo. Tim Mal na área é gente Tim Mal Silvia Nela falando do Tim Mal o mal mal Hirsch, que é o filho do Kleberson, do do Roupa Nova, cantor, gato, compositor, instrumentista e cozinheiro, está participando do Hell's Kitchen em Portugal e está bombando e está indo muito bem. É, boa noite, Tássio Christopher. Fã de Direito de Nascer e Verônica Castro. Tá, se Christopher fica me sacaneando. Ele sabe que eu sou fã de Verônica Castro, que eu sou fã dessas novelas mexicanas mais antigas, como Direitos de Nascer, Eu Não Acredito nos Homens, Os Ricos Também Choram. E o meu nome, Jorge Luiz, saiu de uma novela, da novela Direito de Nascer. Minha mãe tinha ouvido essa novela no rádio, já tinha gostado do médico, que era apaixonado pela protagonista, a Maria Helena. Aí teve uma versão em 64 com o. José Paris e como o Jorge Luiz, doutor Jorge Luiz, minha mãe gostou mais ainda e guardou o nome. Quatro anos depois, e oito surgiu Stray Capose e ela botou o nome. Ou seja, até meu nome veio de novela. Entendeu? Mas é isso. Dorival Bueno, saudade acabou a fazenda. Ai, graças a Deus, né, amigo? Agora vem BBB aí. É, Isabel Cristina quer muito saber como o Pedro se sairá. Como o Pedro se sairá? O Pedro. Isabel Isabel Cristina, que Pedro que eu fiquei meio perdido agora. Esse BBB vai ser pior que a, a previsão. O BBB 19 prevê Zoiudo, conhecido também como Zoiudo Mercado. Jorge, é, o Boninho achou, achou os participantes dessa edição no lixo de Zoiudo. Nossa. Zoiudo, então guarda a sua metralhadora, porque no final da live você pode vir. A gente vai, a gente vai comentar um a um, Tá? Um a um aqui aí você vai poder dar o chutar a sua barraca bonita e como eu tava falando aí da golinha de novela mexicana nada me... vamos começar então pela grande estreia da semana no que se refere à dramaturgia que é a belíssima novela mexicana se nos deixam se nos derram uma novela inédita uma novela recente gravada inclusive se eu não me engano durante a pandemia me corrijam se eu estiver errado é então essa novela está estreando na segunda feira 17, às dezessete às dezoito e quinze todo mundo está muito empolgado. quem gosta de novela mexicana está empolgado com pela estreia porque tem um brasileiro marcos ornelas esse gatíssimo que inclusive será o meu convidado de quinta feira. Eu vou tentar fazer uma live por semana sobre com celebridade com artista e é, o Marcos Ornelas vai ser a minha primeira celebridade do ano para falar sobre isso. A Tasha Christopher me lembrando que foi gravada no ano passado. Ou seja, ele vai contar como foi a gravação é, durante a pandemia. Mas se nos derram, é uma novela muito é, contemporânea, uma novela que foge um pouquinho daquele estilo que eu gosto bastante de novela mexicana, que é o exagero. Que é um pouco é, aquelas interpretações um pouco menos naturalistas. Olha o Ornelas aí, maravilhoso, junto com a Mayrin Villanueva. Pois é, essa novela ela é mais urbana, mais contemporânea. Poderia perfeitamente passar como uma novela brasileira. E ela conta uma história muito interessante, com muitos núcleos interessantes, com certeza. E ela, ela se mostra os bastidores do mundo da, da televisão. Porque o personagem Sérgio Carranza, vivido pelo Alex Ayala, é um poderoso âncora de um programa de televisão lá do México. Ele tem anos de, de, de fama no telejornalismo, ele é um homem super blindado e a fama dele é quase inabalável. Só que a vida dele começa a desmoronar depois que a esposa Alice, a Mayrin Villanueva, uma mulher com quem tem três filhos, descobre que é traída. Sim, ela flagra. O marido com a belíssima Julieta, que é a Scarlett Gruber, que é a jornalista com quem o Sérgio divide a bancada também uma estrela do país. E essa, essa esse flagrante acaba explodindo em todo o México, fazendo com que se, essa história ultrapasse o drama familiar para ser um drama midiático. A, a vida inabalável e incorrupta do Sérgio se transforma é, em notícias de, de tabloides. E ela decide, depois de 25 anos, recomeçar a vida dela. Não bastasse toda essa complicação de ter que recomeçar a vida, de ter que iniciar é, do nada, é, se redescobrir como mulher. Ela deixou Alice, ela deixou inclusive de ser uma grande é, autora teatral por conta do casamento dos filhos. E agora ela vai recomeçar. E nisso que ela quer recomeçar, ela se apaixona justamente pelo Martim, que é o Marcos Ornelas. Que é um produtor e repórter em Ascensão que vai trabalhar justamente com o Sérgio. E aí começa, além das pressões do trabalho do rapaz, a pressão familiar dela e toda a sociedade achando um absurdo, o fim do mundo, que ela, uma mulher mais velha, se relacione com um homem mais novo. Ainda tem ela, viver, ela lutar para viver esse amor. É uma novela muito interessante, gente. Vale a pena conferir a partir de 18 e 15. E tem também participação da nossa rainha, Gabi Spanik. Ela interpreta Fernanda, uma mulher quase cinquentona, muito dona da sua vida, muito segura, que acaba se envolvendo também com um homem muitos anos mais novo. Só que diferente do que a, do que a amiga dela, Alice, ela se apaixona pelo filho da Alice. Aí já viu que vai dar muito pano pra, não, pra manga, né, gente? Então, assim, Cena Derran, chegando dia 17 pra felicidade dos noveleiros latinos, sul-americanos. E vocês fiquem ligados, porque dia 20 tem live com o Marcos Ornelas aqui. Inclusive, dia 18 vai ter live também do Marcos Ornelas com o Rodrigo. Seribelli, é, que assina a coluna direto do méxico para a minha novela o rodrigo também vai fazer ou seja na semana que vem você vai ter duas oportunidades de fazer de estar em contrato com o marcos ornelas que é com o Rodrigo Siliberi e comigo. Ou seja, ficam ligadinhos, tá? Céa do Rio entrou também, minha amada amiga. Adoro a Gabi, a Eterna Usurpadora, amo, sou muito fã de a Jéssica. Luiz fala, já comentou do BBB, só pra dizer que não gostei do famoso subcelebridade. Não, Luiz, BBB vai ser no final dessa live, que ela vai ser um pouquinho mais curta. Por isso eu vou evitar ficar muito de papo. Vou deixar o nosso papo pro BBB. E aqui eu faço só as dicas de cultura e depois a gente discute BBB. Saudades das novelas da época mexicana, gostava da de dela noriega, diz de a Isabel Cristina e USA. Pois é, eu também gosto dessas, dessa dessa fase. Sabe? Kerly Santos, oi Jorginho, sumi, né? Férias, amiga, eu também dei uma sumida. Eu fiz live só essa quarta-feira com a Marcinha e tô fazendo agora. Aí na semana que vem já começo as lives diárias por conta do BBB. O Sabadou e a live com a Marcinha. E uma vez, por enquanto, fazer uma vez por semana só. Aí quinta-feira que vem tem o Marcos Ornelas. Na terça seguinte, vai ter com Alexandre Barilari, porque semana que vem ele entra em nos tempos do imperador. E dia 31, ele estreia uma gêmea. Ou seja, vamos conversar e matar tá saudades também. Do belíssimo e talentoso Alexandre Barillari. Jorge César Atou, boa noite, querido. Dani Mello entrou também. O Faustão está dando muita entrevista, isso é muito bom, mas estou gostando. Mas, é, eu estou gostando, acho que ele nunca falou tanto assim. Precisa, né, amiga? Ele precisa. Com a diva Gabi Spenica no papel maravilhoso, apesar de não ser protagonista. Pois é, que a gente já aprendeu isso, né? Que em novela, nem sempre o protagonista é o melhor personagem. A gente já viveu isso muito na pele. Oi, Help, felicidade. A Fátima falou que não queria mais fazer programa para ir pro México fazer novela. Gente, o Zoiudo, vou pegar a foto aqui. Ele acha que a Mayrin Villanueva é a cara da Fátima Bernardes. Olha aqui, vocês concordam? Acham que a Mayrin é realmente a Fátima Bernardi mexicana? Contem aí pra mim. E por falar nisso, gente, só para lembrar vocês, não esqueçam, por favor, de apertar no coração. Não tô vendo nenhum coração subir. Cadê Maria José, minha amiga, para apertar esse coração? Érica não tá aí também. Aperta esse coração, galera, por favor. E também manda o aviãozinho pra, pra esse povo que você gosta, pra vir acompanhar a live. E manda até pra mim, para quem você não gosta, só para irritar a pessoa. O importante é fazer divulgação. Não, vou fazer. A partir da semana que vem, volta normal, Luizinho. Gente, olha. Quem falou de Faustão ainda agora? Não lembro se foi minha amiga Jéssica. Acho que sim. A próxima é, sugestão é Faustão estreando. Olha, segunda-feira, 17. É o dia. Salve-se quem puder, porque é o dia só de estreia estreia boa. Então, enquanto o derram estreia no SBT, Fausto Silva estreia a gente trinta 30 na telinha da Band. É, o programa Faustão, que é um programa diário de duas horas, uma hora e pouco e duas horas de duração, todo santo dia. Faustão na nossa telinha. Pra quem tá feliz, levanta a mão. Quem não tá feliz, aceita e surta e muda de canal. É, que logo na estreia, a estreia vai ser. O que eu entendi é o seguinte: que vão ter dias que serão ao vivo e terão dias que serão gravados. O, o, o Faustão vai alternar isso. Oi, Elaine Pedro. Boa noite. Então. É, o programa de estreia, pelo que eu entendi, ele é ao vivo. E, na, e nós vamos, além de matar a saudade do Faustão e das bailarinas, vamos também encontrar Antônio Fagundes com a maravilhosa Alexandra Martins, Kleber Toledo com Camila Queiroz, Roupa Nova cantando na estreia do Faustão e Zeca Pagodinho. Se não mudar nada até segunda-feira, se, se ninguém pegar Covid... Viu? Teremos todas as atrações na segunda-feira. O Central de Novela está felicíssimo. E aí, o cada dia da semana vai ter uma espécie de um quadro, vai ter um tema específico. Eu não sei exatamente ainda os dias, esses serão os dias 7, mas eu acredito que na segunda-feira vai estrear com a pizzaria do Faustão, que é o um encontro com as personalidades, ele deve fazer essa. Esse encontro maravilhoso com essas personalidades que eu citei, e mais algumas, nessa pizzaria do Faustão. Outro quadro vai ser Em Grana ou Fama, em que o participante escolhe se quer voltar para casa com o um prêmio Dinheiro ou continuar na competição para ganhar notoriedade nacional. A atração de um Outro Dia vai ser Desbravadores do Mundo, no qual os biólogos João Paulo Cravejitsky e Roberta Bonaldo vão mostrar um Brasil cheio de curiosidades que a gente nem desconfia. Tem também uma versão da Dança dos Famosos, que é a Dança das Feras, em que os melhores dançarinos do Brasil vão competir, montando mostrando muita técnica e beleza nessa arte maravilhosa. Tem ainda Esta é a Sua Vida, que na verdade é aquele quadro de homenagem que ele tinha lá no programa dele, e que ele vai é, ressaltar e reverenciar uma personalidade do país. Tem ainda Na Pista do Sucesso, é uma outra atração do Faustão, que é uma competição em que os participantes terão que adivinhar clássicos. E hits do momento, ou seja, o Ding Dong. E Faustão vai dar pistas, vai falar sobre o artista misterioso, vai, vai citar trechinho da música, e depois da descoberta, o artista vai entrar em cena para cantar o sucesso. O Ding Dong que passa também no, no Marcos Mion. Como já diria Chacrinha, na TV nada se cria, tudo se, se copia e se transforma. E finalmente, Churrascão e Cacetadas, que deve ir ao ar toda sexta-feira, que é um outro quadro do programa em que. Terá participação de Anne Loterman e do filho do Faustão, o João Guilherme. Então, você tá feliz? Que bom, quem não tá feliz, muda de canal. Gente, graças a Deus nós temos esse livre-arbítrio. Você gosta do Faustão? Assiste, prestigia, divulga, comenta no Twitter. Não gosta? Muito simples, é só não assistir. Entendeu? Eu vou assistir essa semana, eu vou tentar assistir ela toda. E aí, a partir da semana que vem, eu vejo se o programa me segurou ou não, tá? Porque eu tô muito apegado com o um Globo Play, com um lugar ao sol. Mas um lugar ao sol eu posso ver no Globo Play, né? Então assim, cada um faz aquilo que a vida lhe desejou. Então, graças a Deus temos um livre-arbítrio. Oi, Priscila Jucá, estou bronzeado meu amor. Depois eu mostro minha marquinha para ti. Central de novela fala, vai se aposentar, Faustão. Vai curtir a vida. Tu já pode, tá rico, milhões na conta de Central de Novela. E essa treta do irmão da Marília com a Nayara. Vou falar lá no final da live, Lane Pedro, quando eu falar de Big Brother Brasil. Muitas atrações, Abel Cristina, muitas mesmo. Mas agora eu fiquei triste porque você falou que o Antônio fala com o meu querido e amado Antônio. Vai estar na pista do Faustão e eu não sei se eu vou poder assistir. Ah, sempre tem no YouTube, alguém sempre grava alguma coisa. Perder você não vai. Não se preocupem, até porque esse programa vai ser badaladíssimo. Vai ser faladíssimo. Você pode não assistir ao vivo, mas depois você assiste de qualquer maneira, amiga. Maria José, minha queridíssima Rosana, também está aqui. Luiz Valdez! Explica, Thiago Bravano. Explicarei, Luiz Valdez, no final da live. É... Vanusa Rosseto vai ser ao vivo a estreia, sim. Depois não se sabe que a Bandeirante, apesar de Faustão estar dando muita entrevista, a Bandeirante está fazendo um pouco de mistério, de suspense. Isso é fato, gente. Está fazendo mesmo. É... Então vou continuar, galera. Senão essa live vai terminar depois de altas horas. Marquinhos Michalak, que qual pipoca eu mais gostei? Ih, Marquinhos, no final eu falo disso, porque se eu começar a falar agora, eu vou desembestar. Mas já tenho ranços no Pipoca, tenho ranços no, no Camarote e gosto de alguns e, de, de, dos dois grupos. Então, vamos ver. É, mas já falo, já disse, tá, Marquinhos? Só terminar a live. Ó, ainda na Bandeirantes, logo depois do de Faustão, estreia Zeca Camargo de volta à telinha depois de bastante tempo, com mil e uma perguntas, um game show... É bem interessante, em que ele vai receber por dia, também diário, de segunda a sexta, três duplas e vão responder perguntas de assuntos gerais, de cinema, esporte, economia, sociedade assuntos gerais. E aí, cada o vencedor do dia ganha 20 mil e também tem o direito de competir no dia seguinte para continuar ganhando dinheiro. Se a pessoa for boa e ficar a semana inteira, tira. Uma grana belíssima! Belíssima! É, são autor dos 65 episódios desse programa. E o Zeca Camargo vai competir, diferente do Faustão, vai competir diretamente com o BBB. Então, Zeca, te desejo muita sorte, meu amigo, porque você vai precisar. A gente, gostando ou não do grupo, esse BBB vai dar o que falar. Tenho o sonho de fazer o Faustão cheirar um pum bem fedido. Para ver se ele cala um pouco a boca. Ah, Luiz Valdez. Eu acho que nem isso faz ele calar a boca. É, então pagando ele para falar, né, gente? o Maria José, os cachorros estão todos aqui em volta. Estão belíssimos, maravilhosos. Jorge, eu fiquei com ódio da, do Joy e da Rebeca. ai ah, mas novela boa assim, novela boa. Que mexe com nossos nossos nervos, né? É, eu acho. Ó, e falando de BBB, mas antes de entrar no BBB21, 22, hoje, no Altas Horas, vamos reencontrar vários ex-BBBs, várias ex-sisters, na verdade, de várias épocas. Então, o, o nosso querido Sérgio Ingrove vai conversar com Poca e Carla Dias, do BBB21, com Telminha, campeã do BBB 20, Gleice campeã do BBB 18. É, além de Solange e Leca Solange do BBB4 E Leca do BBB1 Elas estão todas reunidas Para comentar, relembrar é, A participação delas Momentos inesquecíveis do programa O que, que elas ganharam ou perderam Depois de participarem de, desse, desse que é o maior reality do mundo E também é, A falar da expectativa Da estreia da 22ª edição então vai uma chance de matar a saudade dessas meninas. E na parte musical, a gente vai ter o rei Erasmo Carlos, além de Bel Marques, para animar a nossa festa. Fica ligado com esse esquenta do Serginho Grosman, daqui a pouco, no Altas Horas. Não vou assistir só Serginho, fora ex-BBB e saco. Gente, já vi que Luiz Valdez está na Gatanga. Marisa Teixeira, meu amor, você comprou selinho. Para você, Marisa, obrigado. Não gosto de nenhuma delas, nem vou perder tempo vendo Altas Horas, diz Isabel Cristina. Telma caiu um pouco no meu conceito ao atacar o ato Tiago Leifert. Também caiu. Eu sou obrigado a fazer isso. Eu gosto dela, acho ela uma mulher importante, mas ela também caiu. Marquinhos que falou que eu vi o Gil do Vigor agora ao vivo com a Web TV brasileira falando babados. Eu comecei a ver um pouquinho também, Marquinhos, mas aí me deu ranço me deu inveja, me deu raiva, me deu toda uma sorte de sentimentos. Eu tô pedindo live com esse filho da mãe. Ó, oh, antes do BBB 20, 21 acabar. E aí com os amiguinhos ele fez. Tudo bem. Gleice Azarola, da Telminha, das fala. Ah, Luiz Valdez. É, Zoido fala. Eu queria entender o que o povo vê nessa Gleice. Ela me dá sono, diz Zoiudo. A ah, gente, esse negócio de gostar é tão relativo, né? Daqui a pouco a gente vai falar do BBB, aí você vai ver. De repente, os meus ansos foram justamente as pessoas que você mais gostou. Luzinete pergunta: vai ter comentário do BBB diariamente? Luzinete, segunda com certeza, porque tem sempre a prova da discórdia. Terça com certeza, porque tem é, eliminação. Quarta eu já não sei, porque tem festa. Eu não sei se eu vou entrar. Quinta com certeza, porque tem prova do líder sexta, de não vou fazer, vai ser muito difícil. Sábado já tenho o Sabadou e se tiver alguma atividade eu falo durante o Sabadou. E domingo com certeza vai ter porque é a formação do paredão. Então tirando sexta que não vou fazer live por conta do fechamento da revista e quarta, só se acontecer algum babado na live aí eu entro. Jorge, eu acho que nossos gostos são quase parecidos. Eu também acho, amigo, mas vamos aguardar. É, o povo, faça favor de apertar o coração. É, povo, faça, povo. Dentro desse coração, povo. <laughs> Jéssica Corrêa fala: Eu nunca gostei da Thelma. Achei que ela foi plantando no BBB é, inteiro. Não sei porque ela ganhou. Mas, enfim, fazer o quê? Também naquele BBB ninguém tinha capacidade de ganhar. Eu acho que naquele BBB qualquer um poderia ganhar. Jéssica, eu acho que é o contrário. Eu acho que a Rafa poderia tranquilamente ter vencido, ela fez um BBB bom. A Manu era a minha favorita, junto com o Pyong, que foi eliminado antes. Eu era Pyong e Manu. É, e a Thelma, ela foi crescendo do meio do programa. A partir da briga dela com a Fly, ela teve um crescente no programa. E aí ela foi conquistando as pessoas. O que que Elaine Pedro falou? Oi, Rosemary Castilho, Elaine Pedro, não vou torcer para ninguém ainda. Para não me decepcionar. É, torcida eu não tenho ninguém, mas já tenho um ranço. Falo já já desse ranço. E falando de Globo ainda, quem curte tá Tata Werneck, que estará no, no The Masked Singer Brasil, teremos tá Tata Werneck em várias frentes, porque a bonitona está levando o Lady Night mais uma vez para a telinha da Globo. Estreia no dia 20, vai passar toda quinta-feira após o Big Brother Brasil. A estreia dela é com este maravilhoso esse Rodrigo Lombardi que diferente de Fiuk, que mergulhou de cabeça nas brincadeiras da apresentadora, é, fez todos os quadros, aceitou as gozações de uma boa, mostrando que a maior maravilha que tem na vida é a, é a capacidade de a gente rir de, de nós mesmos, coisa que algumas pessoas não entendem e fazem bico e leva a vida a sério demais. Então eu adoro quem tem capacidade de rir. Da, de, de rir de você mesmo, sabe? Do seu tombo, do seu tropeço, de, da sua de uma besteira que você fala. E o Rodrigo Lombardo, além de gostoso e talentoso, ele é assim. E o programa que vai ser exibido agora serão, na verdade, é, a quinta e a sexta temporada do Lady Night já transmitido pelo Multishow. Que foram de 2020 e 2021. Ou seja, Ari Fontoura, Agatha Moreira, Gil do Vigor, Juliette, o próprio Mala do Fiuk... É, Rodrigo Simas, Xuxa, Marcos Mion e Luciano Huck, tudo isso estará nessa temporada incrível do Late Night, que eu gosto muito, gente. Desculpa quem não gosta dela, eu me divirto muito. A Tatá é engraçada e engraçada, mas eu já estou um pouco cansada dela. Sorry, diz Marisa Teixeira. É... Oi, Cássia Moraes, seja bem-vinda. Luzinete, obrigado, meu amor, obrigado. Não consigo achar a Tatá Engraçada, a Isabelle Cristina. Gente, será que vai ser a Tatá? Vai, vai ser a nova Dani Calabresa? Que eu falei da Dani Calabresa aqui essa semana, semana passada, e eu descobri que as pessoas odeiam Dani Calabresa. Meu mundo caiu nesse dia. Oi, Recoutro, obrigado, amor. Espero que você curta nosso conteúdo. Divulga a página para seus amigos também, tá? Obrigado. Entrar um pouquinho. Eu tô, eu tô acelerado, gente, para dar tempo da gente tricotar muito sobre BBB, tá? É, agora eu vou entrar no Globoplay porque já, já está disponível na plataforma é, a primeira parte da quarta temporada da série Um milhão de Coisas, que é uma das séries mais elogiadas dos últimos tempos. É, as três primeiras temporadas estão disponíveis no catálogo da, do, do streaming e agora a, a primeira parte da quarta temporada chega com tudo no, no Globoplay. O seriado foi, foi criado pelo DJ Nash e é um drama que acompanha o dia-a-dia dia de um grupo de amigos igualmente estagnados e sem perspectiva. É, com a inesperada morte de John, que é o Ron Livingston, eles decidem viver a vida ao máximo e descobrem que a amizade é, pode ser a única forma de salvá-los deles mesmos. E, alerta de spoiler, viu, para quem vai acompanhar a temporada, já no início dessa quarta temporada, fica ligado o Gary, que é o James Roddy, vai ter dificuldades severas em lidar com o seu encontro com o Peter, que é o Andrew Leeds, e isso vai gerar consequências ao longo de toda a temporada. Outra novidade é a união da Regina, que é a Christina Moses, e Rome que é a Roma animalco, ou seja, muita novidade e essa história que a Globoplay Play faz que dá um pouco nos nervos, que é de lançar a primeira parte da temporada e depois de lançar a segunda a gente fica na maior expectativa. Então um milhão de coisas, se você curte se joga porque já está disponível no Globoplay. Play. Estou vendo que o Luiz Valdez está atacadíssimo o que, é que o Luiz Valdez. A Palominha falou, querida quanto tempo Palominha? Por que abandonaste, largaste a mão? Vai voltar com o BBB, filha? Só me não, amiga. Jorge fala de um lugar ao sol ontem, eu fiquei tão estressada com a Jaia abandonando o Ravi. A amiga, eu não ia falar de Oi Erika chegou finalmente, meu bem, que bom. Eu não ia falar de um lugar ao sol não, mas uh, O lugar ao sol é uma novela maravilhosa. Agora tem personagens que irritam profundamente a gente. A a, a Bárbara irrita, a Joy irrita. Eu não vejo a hora da Joy morrer, me desculpe não vejo a hora personagem chata insegura ela não abandonou só o Ravi a cretina abandonou o filho e a irmã que ela tirou a irmã da casa da mãe porque convivia com um pedófilo levou para casa do marido para casa dela e abandona também até essa menina ou seja o futuro dessa menina é voltar para casa do pedófilo tá nem aí nem aí. então eu fiquei com muita raiva da Joy também Luiz Valdez odeia até a Tata que acho que é sem graça toda a vida. Final da live eu falo, Domênica, prometo, tá? No final da live eu falo. É, falar um pouquinho ainda de Globoplay barra é, Telecine, que hoje, às 22 horas, fica ligado, ou seja, um pouquinho depois da live, vai ter a estreia mundial de Um Lugar Silencioso Parte 2. Vai estar disponível no Telecine Premium às 22 horas e no Telepine, Telecine Pipoca programou um combo duplo é, de Um Lugar Silencioso para o domingo 16 de janeiro, com os dois filmes seguidos a partir das 18 25 Então, temos várias frentes. No Telecine Premium, tem a estreia do, de Um Lugar, do, um lugar Silencioso 2 hoje e esse combo no Telecine Pipoca no dia 16. Já no Globoplay, já se você for assinante, já pode disponibilizar da, da, o programa esse filme maravilhoso a partir de hoje também. Um Lugar Silencioso, o primeiro filme, ele falava de um mundo que tinha sido dizimado por uma invasão alienígena e foi tomado por criaturas que, ao mínimo sinal sonoro que você fizesse, qualquer movimento, eles te atacavam. Que te matavam, estelado pelo Emily, pela Emily Blunt e pelo John Krasinski, que também é diretor do filme. Nesse cenário, atual, na parte 2, o filme essa família precisa se proteger ao ser forçada a encarar o terror do mundo exterior em busca de outros sobreviventes. Eles descobriram que não são sozinhos no mundo e estão atrás de outras pessoas que conseguiram sobreviver a esses monstros atraídos por sol. É, o primeiro filme é uma obra-prima e estou muito curioso para assistir esse segundo. Eu não assisti ainda, mas assim que eu conseguir ver, eu volto aqui para contar. Tá? Estou acompanhando você sempre. Obrigado, Palominha. O importante é um não largar a mão do outro. né? Nem é isso, meu amor. Já assisti no cinema Quiet Place. Um, um né, Isabel? Agora é o dois. Tá, se o meu Cristo é o André, amigo, ele tem um cegonho, gente... Nem sei quem é André. É, Diário Larinha, detesto essa novela Lugar ao Sol. Ah, Larinha, não fala isso, uma novela maravilhosa, amiga. Fala isso, não. Uma novela especial. Se bem que Walter, meu marido, meu também não gosta. Acha chata. Mas falando de coisa boa, produção boa, Netflix chegando com a quarta temporada de uma das séries mais fantásticas que eu já assisti na minha vida, que chama-se Ozark. É, estreia na, na quarta temporada no dia 21, galera, na Netflix. Durante a última leva de episódios, a gente viu uma o Marte sendo sequestrado, torturado pelo chefão das drogas, Omar Navarro, que ainda não terminou seus serviços com o contador. Já sua esposa, Wendy, que é a Laura Liney, é foi forçada a fazer o um impensável e ordenar um golpe no próprio irmão Ben para salvar a sua família de ser abafada pelo cartel das drogas. Nessa nova temporada, a liberdade parece estar mais próxima, só que o rompimento de laços familiares pode ser finalmente a ruína dos Birds. É... Ozark é uma série para adulto, é uma série madura, é uma série que mostra uma família que seguia o caminho do bem, mas se perdeu quando o marido vira contador de, de traficantes. E é uma série espetacular. Quem não viu assista desde a primeira temporada. É... As reviravoltas que acontecem na, no dia a dia dessa família é absolutamente fantástico. Então vale a pena conferir quarta temporada de Ozark, graças a Deus, no. Na Netflix. Luiz Valdez está falando do André do BBB. Mas o André qual? Aquele que foi do No Limite? Já teve muito André, né? Aquele do No Limite, bonitão? André Martinelli? Ou outro André? Gente, quase encerrando a live para gente gente tá entrar no BBB. Vou falar agora de cinema. Estreia no dia 20, na quinta-feira. Essa fofura chamada Eduardo e Mônica. Versão é, da música do, da, da banda Legião Urbana. Que foi que está ganhando vida pelas mãos do diretor Roger René Sampaio. Gabriel Leone e Alice Braga como protagonistas, a história mostra o romance entre duas pessoas completamente opostas em estágios da vida absolutamente diferentes. Eduardo, um jovem imaturo, e Mônica, uma moça bem descolada e já com a vida organizada. É, ainda assim, eles nasceram um para o outro. Mas, como diz a canção... Quem um dia irá dizer que não existe razão nas coisas feitas pelo coração? E quem irá dizer? Gente, louco de vontade de assistir esse filme! Eu até gostei de Faroeste Caboclo com Fabrício Oliveira é, e Aíses Valverde, mas eu estou muito animado, porque realmente cada falar, cada frase da, da letra de Eduardo e Mônica me, me remetia a um filme. Eu sonhava muito em ver Eduardo e Mônica em carne e osso e agora teremos nos corpos maravilhosos de Gabriel Leone e Alice Braga. Dois atores extraordinários. René, que maravilha você conseguir reunir esses dois. Então, assim, muito bacana a partir do dia 20, Eduardo e Mônica nos cinemas e acredito também em algumas plataformas de streaming. Olha, antes de fazer um rapidinho curtir e não curtir, deixa eu ver o que, é que vocês estão falando. Afinal, quem é esse André? Ah, eu quero muito assistir Eduardo e Mônica, mas aqui não passa, de Isabel Cristina. Daqui a pouco tá em alguma plataforma, Isabel Cristina. Quando tiver em alguma plataforma que eu acredito que será a do Globoplay, eu aviso a você aqui, tá? E aí você tem assiste. É, Érica da Costa ama Legião Urbana, eu também. Domênica também ama, vai ser sucesso. A gente vai ser. Que ruim esse diretor incrível, com esse elenco maravilhoso, não tem como não, não, não dar certo. É o André do Cegonho, deve ser essa edição. Gente, eu não tô entendendo nada do que vocês vão falar. estão falando. Mas vamos curtir, não curtir, para entrar no BBB? Simbora, meu povo, vamos nessa. Meu povo! Rapidinho, curtindo, curtindo a curtida semana. É, é com muita alegria que eu venho aqui falar dessa atriz que acabou de participar do programa do, do Caldeirão com Mion. Que é uma atriz extraordinária com quem eu já fiz live. E ela se chama Daphne Bozáski. Revelada pra gente com uma Benê de Malhação é, agora na Série As Fives. Ela é uma atriz delicada. É daquelas atrizes que eu gosto, estilo. Marjorie Cristiano, que faz da atuação uma renda, cheia de reentrâncias, de detalhes, de delicadeza, é incrível. E essa menina está dando outro show em Nos Tempos do Imperador. E essa semana foi a semana da Daphne Bozásque, mais uma vez. Tanto na cena em que Tunico a encontra, ela e Nélio, o incrível também, João Pedro Zappa, Tunico Alexandre Nero. É, e persegue os dois e joga Nélio daquele precipício. A Daphne já teve cenas belíssimas ainda, como principalmente agora em que esse filho de uma égua, desse Tunico, jogou a menina coitada no hospício. Está encarcerada no hospício. Hoje, no capítulo de hoje, o Nero, mais uma vez brilhante. Foi torturar a Daphne psicologicamente, dizer que realmente ninguém nunca o amou, ele nunca conheceu o amor da mãe, não conheceu o amor do pai, não conheceu o amor verdadeiro de uma mulher, mas que agora ele vai é, criar a filha dela, a Mercedes, vai, ser, é, vai, ser, vai fazer com que ele se torne o centro do mundo dessa menina para depois de tudo isso, ou seja, depois de criar essa menina como filha ele vai ser, vai se casar com ela. O Nero, no início, na coletiva da novela virtual, disse que Tonico era a encarnação do demônio. Na época, por a gente achar tudo muito divertido, ele um personagem muito engraçado, é... achava que era uma besteira, que ele estava exagerando, que ele estava brincando, mas não, é realmente um demônio. E ao lado desse monstro só podia ter uma grande atriz, Daphne Bozáski, Brilhando como a, a Dolores de Nos Tempos do Imperador. E até o final da novela, até dia 4, 3 de fevereiro, ainda teremos muitas outras cenas extraordinárias dela. Então, curti demais, mais uma vez seu trabalho, Daphne, em Nos Tempos do Imperador. Já o não curti, vai para essa plataforma que eu falo toda semana aqui. Eu falo toda semana, eu adoro, é uma das que eu mais assisto. Eu assisto tanto o. O, a Netflix e o Prime quanto o Globoplay, mas o meu não curtia para o Globoplay. É, eu tenho uma amiga que está assistindo a série Dercy de, de Verdade, é fã de Dercy Gonçalves e tinha perdido essa produção estrelada pela Heloísa PRC, aliás, brilhantemente estrelada. A série entrou no catálogo do, da Globoplay e a minha amiga Fernanda me disse essa semana e eu conferi, eu fui tentar assistir a verdade, que simplesmente no capítulo final da minissérie tem sete minutos em que dá uma cagada lá e não passa nada. Ou seja, você assiste a série, chega no capítulo final e na hora de ver a conclusão disso, descobre que tem sete minutos faltando. A Globoplay tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira. Não dá. Vai consertar isso, gente. Ela falou que já reclamou pelo amor de Deus, Ou então tira do ar. É melhor até tirar do ar, para que outra pessoa não seja, não caia nessa esfarrela e chegue na hora de assistir o final da série e não possa. Por Cristo, né? Globo Play, ó, não curti mesmo e todo. Tô... E é isso aí. Ah, Paulo André. Não sei quem é. Eu vou falar dele daqui a pouquinho, mas eu não faço remota ideia de quem seja essa pessoa. Então, gente, com praticamente